antes de tudo, eu não sei, mas eu pessoalmente sinto sempre uma certa curiosidade de perceber mecânica de uma cabeça e de um corpo que faz um filme como este, como é que funcionam estes processos. Antes do próprio filme, acho que tem muito sobre o qual dizer, mas eu fico sempre a pensar como é que uma pessoa está sentada em sua casa e de repente sabe, nem tem um filme destes feito, como é que funciona a cabeça destes, como é que é o processo de trabalho, como é que há pouco antecipaste que isso de alguma forma, não sei, este filme veio quase na sequência automática do filme anterior do Arte do Papelão. Mas como é que é o processo para ti de fazer um filme como este? Como é que foi o processo deste filme? Do fim do Arte do Papelão para aqui? O filme, portanto, eu comecei a filmar em 2008 e filmei durante 2 anos com os cigarros como um normal. Este filme aqui, portanto, fiz um primeiro filme, como expliquei há bocado, este filme aqui surgiu quando eu estava, durante esses 2 anos, foi que chegaram, eles foram expulsos 3 vezes em 2 anos. Portanto, este Barba-Lata começa em setembro, fim de setembro, 2008. E eu comecei, quer dizer, quando eles chegaram ali, estava no mesmo sítio onde eu brincava quando era pequeno. À volta do Barba-Lata, naquela época, não havia praticamente nada, e aquele território que havia à volta do Barba-Lata era nosso território, o território dos portugueses. Lá. Os franceses nem entravam lá, não, era revisar a pedra. Na época era assim que funcionavam as coisas, não? Era uma divisão entre portugueses e franceses. Estávamos a chegar à França, portanto, os franceses não gostavam muito de reinar-se lá naquele território. E eu acho que, mas não estou certo de produzir, mas acho que é mesmo aquelas imagens das crianças a tomar banho no lago, onde é proibido nadar, e a pescar, quando a pesca é proibida, tenho a impressão que foi aí que eu senti mesmo que era a mesma história. Quer dizer, mas eu digo isto no filme, a impressão estava a filmar a minha infância. Mas aquela sensação eu já tinha tido antes, uma sensação física de um barba-lata é lama, claro, é sobretudo o cheiro que há dentro do barba-lata. E uma pessoa, quer dizer, eu acho que na memória, o que fica depois de tudo, quando tudo se apagou na nossa memória, o Marcelo Proust dizia isso, fica o cheiro. E portanto, esses cheiros me dão vida, e cheiros que não são muito agradáveis, geralmente. Ficaram, quer dizer, e surgiram, e eu disse aquilo, é uma sensação física que eu tinha de estar a viver, a filmar uma situação que já tinha vivido. Claro, não é a mesma época, claro, não são as mesmas pessoas, claro, não é a mesma cultura, mas o que eu senti era isso, é muito pessoal, claro. E foi, eu acho que foi a partir do momento que eu filmei as crianças, e por isso é que eu pus a sequência ao princípio do filme. Foi aí nesse momento que eu disse, mas aqui eu tenho que fazer, estou a fazer um filme sobre imigrantes que estão a chegar para a Roménia, vou fazer esse filme, fiz esse filme. Mas tenho que fazer outro filme onde se vai usar essa história, sobretudo que há uma tendência em França, em todos os países de imigração, ao que os últimos que chegaram fechou a porta aos imigrantes que não chegaram. Quer dizer, os portugueses que claro, em França dizem, não, a gente veio para a França para trabalhar. E eles não vêm para trabalhar, tá. Eu digo isso aos portugueses, vocês não vieram para trabalhar porque em Portugal havia trabalho, muito trabalho. A gente veio para a França para sair da miséria por dinheiro, simplesmente. E eles querem a mesma coisa, quer dizer. E, portanto, agora, falar do processo, como é que o filme, como é que se passa o filme assim? É muito complicado, quer dizer, eu passo. Quer dizer, o que é interessante neste processo de filmagem é que a memória veio a partir da filmagem. Quer dizer, eu pensava em coisas que já me tinha esquecido. Coisas que tinham desaparecido da minha memória. Situações. Por exemplo, aquela situação do domingo, depois há aquela praça que. O Barba-Lata é sempre uma aldeia que está a nascer, não é?
Portanto, há sempre uma praça onde as pessoas se encontram ao domingo, onde há os bailes, onde vão se beber uns copos, etc. Essa sensação, por exemplo, ao domingo, eu tinha a impressão que estava no bar da lata dos portugueses, só que aqui, no bar da lata dos romanos, era muito menos vibrante. A nossa situação, os domingos, por exemplo, porque quando a gente chegou em 65 em França, havia poucas famílias ainda, era só homens sozinhos. Aqui não, aqui é uma imigração de famílias, diretamente. Os homens vão bem primeiro, depois bem, não, bem a família toda. É mais fácil também circular na Europa agora, não é? É mais difícil instalar-se, mas é mais fácil de circular. Portanto, foi essa sensação. E depois, a outra coisa que eu queria encontrar era situações, mas nos arquivos, claro, não tinha, praticamente não encontrei imagens nenhumas do barro, algumas ali, mas praticamente não encontrei imagens nenhumas do Pinó Vila de Morei, era de encontrar situações nos arquivos da televisão, por exemplo, que falássemos português, mas tivessem uma, como é que eu ia dizer, uma correspondência com o que está a passar. Eu estou a filmar no hotel de Insano, por exemplo, era coisa de Insano, assistia a muitos insanos ali no Bar da Lata, mas, portanto, nunca houve morto nenhum naquele Bar da Lata, mas há um bar de muitos bairros, há pouco tanto, um grande pessoas, uns insanos, não é? E, portanto, e também relembrar desse processo aos imigrantes portugueses que todo mundo passou, porque as pessoas também esquecem, não é? As pessoas esquecem porque, pronto. E depois nem todos os portugueses viveram em Bar da Lata também, portanto, também as pessoas muitas vezes não têm essa memória do que se passou lá. Mas, bom, não estou a responder bem à tua pergunta. Porque uma pessoa passa por todo o estado, uma pessoa entusiasma, uma pessoa chora. Porque há bem coisas lá assim, por exemplo, que uma pessoa que é praticamente insuportável, humilhações que a gente viveu. Eu vivi coisas com eles, com a polícia. A polícia nunca me deixava. A polícia não me deixava filmar. Assim que eu aparecesse lá, o gajo já tinha mais coisa. Não tinha direito de fazer isso, mas bom, direitos, eles fazem o que querem lá, a polícia, não é? Portanto, essa classificação de humilhação que a gente viveu ao princípio quando chegou à França, que eu lembro-me bem, eu também vivi essas humilhações com eles, quer dizer. E o momento que eu nem conseguia filmar porque era muito complicado. Porque uma pessoa, quando está numa situação assim, não posso só filmar. Não é possível. Há momentos que, pronto, já não dá vontade de filmar. E é melhor estar com as pessoas e ainda estar a filmá-las. Sim, o filme, portanto, não mostra nunca isso, não é? Refere-se a isso imediatamente antes, imediatamente depois. Mas é também com as imagens de arquivo, não é? Ou seja, não há muitas. Das poucas imagens que há também, das pouquíssimas que há, também não mostram esse momento. Não. Mas, eventualmente, também é um momento que, do ponto de vista da memória, é lembrado de outra maneira, não é? Ou seja, não com tanta clareza, imagino. Mas aqui estava a falar, lembrei-me de uma coisa, que é. E isto, eu estava a ouvir e lembrei-me de uma questão que tenho formulado dessa maneira várias vezes, que é quando tu dizes, usas a expressão mostrar aos portugueses. Este filme, como outros, tem uma voz off, que é tua, que é escrita por ti, que se dirige explicitamente, parece-me, no teu pai, não é? É um discurso sobre ele, mas na maior parte da voz desse registro é evidente. Mas a minha pergunta é se é o teu pai diretamente, mas é o teu pai também como representante simbólico para ti desses portugueses que falas, dos portugueses que experimentaram isso, ou seja, aquela voz fala para quem, não é? Que é uma voz que é tua, mas é também uma voz de filme. Ah, isso também é um pouco cinema, não é? Sim. É um pouco cinema, quer dizer, pareceu mais fácil.
Sempre me lembro o meu pai, até, acho que diz isso num filme que eu fiz, se chama O País Onde Nunca Se Regressa. O meu pai fala e diz: o pior erro que eu fiz na minha vida foi voltar para a França. Portanto, eu queria convencer o meu pai, mas isso, a convencer o meu pai, quero convencer outras pessoas, mas, porque o que eu queria com este filme era que as pessoas mudassem o olhar sobre as pessoas que moram nos bairros da Lata. Aqui são os romanos. E antigamente eram os portugueses, os espanhóis, os argelinos, os tunisianos, os tunisinos, vamos dizer, tunisinos. E, portanto, o meu combate é esse, é mudar o olhar das pessoas sobre essas pessoas. Quer dizer, quando se vê, por exemplo, ali no artigo sobre o bairro da Lata, que é escandaloso. Um pofinho filme a falar de um artigo que é de, acho que é da Gomon, uma coisa assim, sobre o bairro da Lata da região do país. É absolutamente escandaloso o discurso que está ali, que está vivo. Portanto, e a notícia que há antes no rádio também é escandaloso, que isso foi há 2 ou 3 anos só. E portanto, é que há muitos momentos no filme que, não sei se intencionalmente, mas eu, como espectador, eu já vi o filme muitas vezes, fico ainda na dúvida se esta voz off de notícias, às vezes de rádio, às vezes de registros televisivos, se esta voz off será uma voz off dos anos 60, se é uma voz off atual. Mas se o que eles estão a dizer, muitas vezes no filme não é claro se estão. Mas é isso, tempo é que isto é. Isso é pois, mas isso é intencional, da minha parte. Eu a ideia que eu tinha no princípio era que as pessoas se perdessem completamente. Estamos a falar de quem? Estamos a falar de português, ou estamos a falar do cigarro, não é só o cigarro que eu lá, mas do romano. Tá? Estamos a falar de quem? Em que época é que estamos? Mas isso, quer dizer, eu fui um precoce, até me liguei com isso, quer dizer. Um dos jogos do filme é de fazer uma história cruzada entre as duas épocas, mas quando é que há uma senhora a falar em off, começa em off, a falar, e claro, toda a gente julga, está a falar de romanos, mas está a falar de portugueses, são suíços, etc, etc. Bom, até aquela cena, que eu acho que é o ponto disso vai mais ao extremo, que é onde se está a falar dos inglês, pois, dos franceses, não é? Pois, isso é a mais engraçada. Mas a minha ideia é mesmo essa, de perder-se, a gente perder-se completamente. Que a ideia que eu acho que a história não se repete, não é? Mas há coisas que parecem-se uma coisa ou outra, há paralelismos que se podem fazer, e um dos jogos da montagem, porque é mesmo um trabalho de montagem aqui, era que o espectador se perdesse. Quer dizer, imagino, para aqui em Portugal é mais complicado, porque em França já estamos numa cultura, como é que eu ia dizer, de imigração, não? Vai para lá, fala-se assim em França, há muito tempo. Aqui em Portugal deve ser mais, imagino para o público português, deve ser mais complicado seguir o filme. Deve estar mais perdido, não é? Mas isso para mim não tem importância. Estamos a falar de imigrantes, de bairros da Lata. Como é que as pessoas são vistas por os outros que moram fora do bairro da Lata? É isso que me interessa, e mudar o olhar das pessoas. Uma vez estávamos a falar sobre isso, que é uma coisa que me interessa neste filme em particular, que é. Muito do filme, quando se refere aos portugueses, usa o discurso dos outros, dos franceses, sobre os portugueses. Ou seja, como é que os portugueses eram vistos fora. Mesmo quando se ouvem portugueses e imigrantes a falar, eles referem muito isto, como é que os outros nos veem a nós. Não é? E aqui há um dos pontos de paralelismo, além de questão de montagem, isso, tem a ver com este discurso do outro sobre o imigrante que vive no bairro de Lata. Mas há também aqui uma posição que é que eu gostava de perceber melhor, que é a tua posição, seja, que dizes, a história não se repete, tu viveste lá, anos 60, hoje já voltas lá, mas já não pertences, não é? Ou seja, tu voltas com esta distância da memória do que foi. Não é? E apesar de todos os paralelismos, ou todas as semelhanças que o filme acho que traz de uma forma muito, muito
densa. Como é que tu te sentes nesta posição de estar a olhar um outro, que é muito parecido com o reflexo no espelho do teu passado? Mas, de toda maneira, é sempre um pouco complicado. Porque uma pessoa aparece numa mar barata, onde as pessoas têm dinheiro, uma máquina de filmar, sabendo que moras num apartamento. E as crianças, há um momento, quiseram me dar uma barraca lá. E eu não disse barraca, eu disse já, barraca já. Já fiz o estágio. O estágio de chegar à França já o fiz. Disse, ah, instala-te aqui, ficas aqui com nós. E eu não disse, porque não merecia. Simplesmente não merecia. Mas não é assim tão simples como isso. Há momentos que eu servia, não apetecer também, não é? Sabes quanto é tudo. Mas há momentos que eu. Uma pessoa não se sinta à vontade também, mesmo assim. Mesmo se, posso dizer, tinha aquela legitimidade, entre aspas, de ter morado no domínio. Mas ninguém, quando eu falava disso para os romanos, eles não acreditavam. Para eles era impossível ter morado no mar da lata. Eu mostrava fotografias e ninguém queria acreditar. Eu mostrava fotografias com as três torres atrás, porque ali estavam as três. E as pessoas não acreditavam. Depois, pouco a pouco, também falava um pouco francês, não é? Mas é sempre complicado. Não é assim, não é por ter vivido aquilo que estás a pensar à vontade. Quer dizer, a maior parte do tempo estava à vontade com eles. Mas há momentos que. Há momentos difíceis, uma pessoa não está mesmo. É, quer dizer, há momentos até decidi ir embora. Está farto de nada. Boa noite, eu não conhecia, acho que nunca tinha visto nenhum, se calhar sou meio distraída, não acho que nunca tinha visto nenhum documentário, filme do José Miguel, se calhar havia uma série, quase impossível não lembrar, depois de ver um filme deste, é quase impossível. A questão que mostraste, que eu gostava de perguntar se este filme passou em França, que é a minha primeira pergunta, se passou em circuitos franceses de filmes, mesmo que alternativos, ou em ciclos, ou mesmo na zona, ou se foi mostrado aos franceses, tal e qual no YouTube, como está aqui. É a primeira pergunta. E depois queria, talvez um desabafo do que existir, porque também nós também temos menos agora, mas também temos que ir aqui ciganos com menos, são de origem turca, que são rejeitados no seu próprio país e, portanto, são quase itinerantes pela Europa, porque nem o país deles quer, não é? É principalmente por isto, ninguém os quer. E também já tivemos alguns a viver aqui debaixo da ponte no Rio Pavia, muita gente se calhar nem sabe, nem os viu, mas também já lá estiveram. E foram retirados de lá também, foram metidos num avião e foram-se embora, e depois regressaram. Passava um mês, as mesmas pessoas que foram embora, passava um mês, estavam cá. Ou seja, eles sujeitam-se a tudo para terem um sítio onde possam estar livremente. E depois fazer esta analogia com os portugueses que tiveram que fugir da pobreza e sujeitaram-se a tudo para ter uma casinha aqui em Portugal, no seu espaço, acho que é brilhante mesmo. Obrigada, estou mesmo. Fiquei um bocado nervosa por ver isto. Vou digerir, se calhar tenho que ver duas ou três vezes para digerir melhor. Mas também gostava de saber o impacto deste filme das pessoas de lá que são mesmo, que rejeitam estas pessoas. O filme passou bastante. Quer dizer, o filme passou em França foi bastante bem distribuído em França, passou em bastantes festivais. Ganhou alguns prémios, 4 ou 5 prémios lá em França. Nos festivais, foi bastante bem distribuído e continua a ser distribuído ainda um pouco. Já saiu há 5 anos agora. Voilà. Agora, sobre. A ascensão do filme. As associações sobre. Porque em França há uma corrente bastante importante sobre a idade com os imigrantes. Isso foi, para eles foi um filme que eles utilizaram muito para fazer debates. E é isso que me interessa também. Eu não sou. Quer dizer, que o filme passa em festivais,
claro, pé de frango, muito bem, acho que é bom, para o realizador, mas para o militante que eu sou, sou mais esse lado, quer dizer, o que me interessa é fazer filmes úteis para o debate, para o debate cá em França, quer dizer, participar do debate cá hoje, à volta de tempo. Agora está mais calmo, porque agora estamos no problema do islamismo em França. Portanto, já não se fala muito do Roms, se eles chamam lá Roms, se vocês dizem aqui, lá nos dizem que era romano, eles dizem Roma. Portanto, agora já são humanos falar deles. Mas há 4 ou 5 anos era só. Era sempre a falar dele, os jornais só falavam dele, não. Portanto, o que me interessa mais mas geralmente faço os filmes, é mais para serem úteis para os debates que podem haver na outra divulgação, que eu quero também participar à minha maneira no debate cá em França, à minha maneira, não? Com os poucos meios que eu tenho, mas. E acho que isso é importante. Portanto, o filme que eu fiz antes deste, em 2012, sobre os romanos, sobre o bairro da Lata, foi um filme importante porque, naquele momento, o olhar das pessoas sobre os ciganos era mesmo muito negativo. E muitas pessoas me disseram, de facto, que o filme tinha mudado o olhar. Isso é que interessa. É isso o meu trabalho. Fora de tentar fazer um pouco de cinema, mas o que me interessa antes é isso. As pessoas, às vezes, do cinema, por exemplo, olham para mim assim, mas este gajo está. Não, é o que eu penso. O mais importante é isso. Eu penso tanto fazer umas coisas de cinema nos meus filmes, que as pessoas possam ver os filmes, não. Isso é que interessa. Tem uma certa forma, mesmo assim. Há uma certa. Não sei se é demasiado superficial a forma como vou formular isto, mas para tentar ser útil para a conversa, há uma certa ideia de que há sempre um mal que vem substituir o mal anterior e que, de alguma forma, dá espaço para o primeiro mal descansar um bocado da versão que estávamos agora a falar de fobia islâmica em França, que de alguma forma vai gerar um pouco de carga sobre os homens, que os senhores vieram desde a carga dos anteriores, por aí fora, não é? E há pouco falavas também desta ideia de, não da repetição, mas de um certo ideia de ciclo que mantém algumas questões sempre em relação ao outro que nos vem invadir, não é? Há invasão neste filme, há invasão várias vezes pelos franceses, indistintamente dos portugueses e eslavos, não é? Como tu vives em França, portanto, estás plenamente sujeito àquilo que nos grandes meios de comunicação social, os discursos dos grandes meios de comunicação social desenvolvem sobre estas fobias. Como é que tu perspectivas em França, no centro da Europa, toda esta articulação entre um conjunto de povos que estão a tentar encontrar aqui o mínimo de salvação, que depois são 0,03% da população, portanto, são muito significantes, e só crescem nos noticiários. Entre isto, depois, a escalada dos discursos extremistas, xenófobos, e a sua capacidade de chegar a lugares não só de poder, mas também de projeção mediática. Como é que que isto se sente, pelo teu ponto de vista, que és uma pessoa muito implicada nesta questão, como é que se sente esta tensão a nível mais global a partir da França? Não sei se estou a compreender bem a tua pergunta. Ou seja, temos ao mesmo tempo duas coisas, não é? Uma fobia que segue outra fobia que segue outra fobia, não é? Como nós, portugueses, ou os novos, que têm uma tensão mais. Já compreendi, sim. Já. Não sei se vou responder bem. A sensação que eu tenho, mas agora, ainda era ontem, estava a ouvir as informações, é que cada vez que há um problema em França, mas em todos os países assim, isso é universal, mas é muito particular em França, mesmo assim. Agora estamos a falar fala-se muito, a
polémica à volta do fular islâmico. Como é que se diz aqui o fular islâmico? O véu. Talvez um problema enorme, mas uma coisa assim. Mas quais são o problema? O problema é que isso é posto à frente porque é para resolver problemas interiores. Porquê? A gente em França tem o Front National, agora a Rassemblement Nacional, portanto, a extrema-direita, está ganhando as eleições europeias em França. Portanto, o Presidente da República, portanto, sentiu-se obrigado a fazer uma declaração sobre o véu islâmico, não é? E é sempre assim, estamos a resolver problemas interiores da França através de imigrantes. Mas o, como é que se diz em português, bouc émissaire? O bode expiatório, não é? Sim. Não sei umas coisas em português, não sei. Mas isso sempre foi assim, quer dizer, a França, não é só a França, mas particular. A França sempre é um país de imigração há muito tempo, não é? Portanto, os italianos conheciam perfeitamente a imigração integrada, que deu atores, que deu cantores, a Arménia, como é que se diz em português? Arménia. Pois, as pessoas vêm da Arménia, não é? Quando os italianos chegaram ao princípio do século, foi terrível para os italianos. Foi absolutamente terrível o que se passou em França. Houve mortos, houve muitos problemas. E é a pressão que me dá essa pressa. Sabe-se perfeitamente que a Europa, a França, precisa de mão de obra. A França está a envelhecer. Só os alemães é que compreenderam isso, finalmente. Acolheram 1 milhão de refugiados. A malta que chega hoje da África, a malta nova, que muitas vezes eu estive a filmar no dia, até fiquei maluco, caí na fronteira de Irum e Andeia. A malta que chega do Mali, da Guiné-Conakry, malta de 15 anos, 16 anos, que quer viver, quer mudar a vida, cheio de energia para isso, e são esmagados completamente. Chegam ali já, têm 2 anos de viagem atrás deles, para chegar até a fronteira francesa, são maltratados em França, para passar a fronteira é muito complicado. Enquanto sabe-se perfeitamente que a maior parte dessas pessoas vão ouvir ser francês. Isso é terrível. Quer dizer, eu hoje penso nisso, é complicado ser francês, às vezes é complicado ser francês, porque a gente não pode esquecer de onde a gente passou, é? Como é que fomos tratados. E eu hoje penso nessas crianças que se vê no filme, nessa malta jovem que está a chegar para a África, cheia de energia, de mudar a vida, de fazer alguma coisa da vida deles. E que são, quer dizer, não são recebidos, pronto, eles vão entrar em França. E eles passam a fronteira 2 ou 3 vezes, são expulsos e passam outra vez. E vão encontrar trabalho, e vão trabalhar clandestinamente. E aquilo vai durar 5, 10, 15 anos antes de ter papéis. Tudo isto marca as pessoas, não é? Portanto, é um erro fundamental que estamos a fazer ao nível europeu, enquanto a gente sabe perfeitamente que precisamos de pessoas novas, é preciso mão de obra para a economia. Toda a gente sabe isso. E continuam-se a fechar as fronteiras para quê? É para a política, eu simplesmente. Agora, não sei se responder à pergunta. Isso são questões que as pessoas. Há um debate em França à volta disso. Para que fechamos as fronteiras? Para que serve fechar as fronteiras? Aqui, neste filme, há um momento em que tu falas nisso. Não sei se tu diretamente na voz ao falar com os participantes, com os intervenientes, mas a ideia da Europa de livre circulação, exceto para os povos, não é? Exatamente. Eu descobri isso, não conheci essa lei europeia. É incrível. Estamos de livre circulação na Europa, mas, se, por exemplo, como é que a polícia civil que estava há 3 meses? Chegava ao guarda-lata, cercava o guarda-lata. Ninguém conhecia. Às 6 da manhã.
Ninguém podia dizer vai lá, nada. Tivesse ido trabalhar ou não trabalhar, a polícia importava. Notava todas as pessoas que estavam no bairro lá. 3 meses depois chegaram, outra vez, e todas as pessoas que estavam lá, que tinham já recenseado, expulsadas. Para quê? Porquê que eles expulsavam? Porque as pessoas tinham que provar que tinham dinheiro para viver em França. Mas as pessoas trabalham clandestinamente, quer dizer, não trabalham legalmente, portanto não têm prova nenhuma. E o que dá para quê que seria isso? Punham-nos num avião e enviavam-nos para a Alemanha. Mas depois as pessoas estavam outra vez, saíam da circulação, veio outra vez. Não serve absolutamente para nada. A política de expulsão da França custa um dinheirão. Porque aquilo é preciso ao menos 25 mil. A polícia tem expulsado 25, acho que agora está em 28 mil por ano. É assim, tem de fazer 28 mil expulsões por ano. Custa um dinheirão. É caríssimo. Mas é como expulsar as pessoas, por exemplo, expulsar as pessoas do Mar da Lata. A lei obriga a alojar as pessoas que têm crianças pequenas. Custa um dinheiro. Custa um dinheiro. O que é que se passa? Passa uma semana aqui no hotel, depois vão para o outro Mar da Lata e começa outra vez a mesma história, começa a saber a mesma história. Vale, isto tem muito dinheiro. Em vez de fazer as coisas mais simples, não é? E simplesmente deixar as pessoas, como nos deixar a nós também, não é? E neste filme, não sei se o doutor vai dizer, há uma sensação de Estado contra o indivíduo, ou seja, em alguns momentos do filme, o que tu propões é que é um Estado, seja município, seja local, seja nacional, que consegue, de facto, desbloquear toda a situação, ou seja, um Estado que vem, de repente, transformar totalmente o bidonville onde vocês viviam positivamente, porque está uma ponte d'água, não é? Que é o mesmo que passaram uns minutos no filme, retira o ponto d'água e abre as valas para não necessariamente repulsá-las diretamente, mas pelo menos criá-las as piores condições possíveis para eles levar a saída, não é? Mas aqui no filme, uma personagem que aparece, aquela espanhola, que é talvez a única personagem, me chamo de personagem, estava a falar do filme, a única personagem que abre a possibilidade para uma lógica de cidadania, não é? Uma lógica em que o próprio cidadão francês não está enquanto estrutura, nem os indivíduos que vivem no bairro. Muito pouco poder, mas retirar todo, mas pouco, pouquíssimo poder tem, apesar daquela cena da manifestação. Ou seja, há aqui uma sensação de que o cidadão francês não participa disto, não é? Quer dizer, em França, mesmo assim, ao princípio havia pouca solidariedade porque as pessoas não compreendiam quem eram essas pessoas, de onde é que eles vinham. Sim, os romanos, os romanos. Porque isso também ninguém sabia de onde é que eles vinham, quem eram. O que eles vinham fazer para ali? O que estavam ali a fazer naquela miséria? Não é? Essa é uma coisa, eles olhavam para nós. Mas o que eles estão aqui a fazer? Não estava melhor no país deles, em vez de estar aqui nesta miséria. Mas em França, tradicionalmente, mesmo só para isso foi um pouco complicado, uma certa solidariedade com os imigrantes. Ainda, por exemplo, hoje nas fronteiras, tanto lá da Itália, do lado espanhol, no País Basco e no sul da França, há uma solidariedade com os imigrantes, mesmo que é bastante forte. Agora, não vou dizer que todos os franceses pensam isso, não é? Mas há uma tradição de solidariedade com os imigrantes. Mesmo assim. E essa senhora, para mim, a Gregória, era mesmo que a coisa era de origem espanhola, quer dizer, os pais eram espanhóis. E ela, para mim, representava um pouco a imigração, quer dizer, ela chegou antes de nós, eu lembro-me, ela tinha 4 ou 5 crianças e vinha ao Bar da Lata à noite fazer curso de francês, pós-português. E continua, a batalha continua para ela, mas quer dizer, ela é um exato, não é? Mas há muitas pessoas que têm dedicado muito tempo da vida deles para.
Boa noite. E obrigada também por este filme, gostei muito. Embora se fique com sentimento de angústia, porque o futuro não é nada radioso. Para as crianças que nos anos 60 foram para a França, imigrantes, para os que vão vir, ainda era possível acreditar nesse futuro radioso, acreditar no ano 2000. A primeira vez que ouviu falar no ano 2000 como sendo um ano mais um pouco. Mas afinal, as crianças romenas que no ano 2000 foram para esses bairros da Lapa já não puderam ter direito a esse sonho. Porque começaram a ser logo confrontadas com a polícia e com toda essa realidade mais cruel. E eu queria-te perguntar precisamente sobre o título. Se chegou lá facilmente, como é que foi dado o nome ao filme? O título do filme, o nome do filme. Se foi fácil chegar a este título, se hesitou, se havia outras hipóteses? Os títulos, isso é muito especial. Geralmente o título do filme surge durante o filme, uma coisa que uma pessoa diz no filme, por exemplo, depois do filme Um Pouco de Água na Sopa, o senhor me disse, estava a falar de Um Pouco de Água na Sopa, não conhecia a expressão, olha, então está um título bom. Este aqui não foi assim. Sabe que tive a ideia? O que me marcou muito quando eu cheguei à França, que eu vim de um país aqui que era, a preto e branco, tão salazado, uma coisa muito triste. Era um tipo de país triste. Embora eu tivesse, em Oliveira de França, uma infância feliz, mas era um país triste. E a gente chegamos à França e, a gente não conhecia. Eu não me lembro de ter visto aqui plástico, de cores, coisas que existiam lá, a gente nem imaginava quando chegou lá. E o que havia lá, aqui não sei, porque depois eu fui para lá também, não é? Mas nos anos 60 havia uma projeção sobre o ano 2000, que era aqui também, o conceito foi assim, não sei, não imagino, mas a gente morava também lá, longe de tudo, e eu mesmo falasse, morava na feira, não é? Mas a imagem, e onde ia à procura de livros dos anos 60 que falavam dos anos 2000, livros que eu podia ter lido quando era pequeno, não é? Mas eu lembro-me também de ter lido coisas naquela época. E por que eu estou a contar isso? Porque eu também tenho uma coleção de livros sobre isso, sobre os anos 60, sobre como é que se imagina o ano 2000. E a ideia que eu tinha era de fazer um filme, não tem nada a ver com o Barba Lata, sobre o que chamava-se o Rio da Fitiorápio, sobre o que a gente imaginava nos anos 60. E depois esse filme eu fiz. Isso era para um 3000, mas não fiz porque era muito complicado, havia muita concorrência, quer dizer, havia muitas pessoas que queriam fazer esse filme lá em França. E eu, acabei por não passar no filme e depois, quando passei nesse filme, veio outra vez esse título à memória. Portanto, é um pouco. Às vezes, algumas pessoas fazem cantigas, por exemplo, muitas vezes é a música que vem primeiro, ou o título, ou não sei o quê. E que este tipo existe muito antes deste ideia deste filme. E achei que era engraçado se o Neon era feito lá de hoje, correspondia completamente ao tema, mas foi encontrado antes deste filme. Obrigado por ter vindo. Em nome do Cinecoma de Viseu, acho que falo certamente. Em nome da Vida também. Em nome do filme da Vida também. Portanto, obrigado. Espero que gostem do resto da semana e que vão aparecer o mais possível. Obrigado. Thank you.